melhor que promoção no Natal do Queres. Dia de arrasar. É só neste domingo e na segunda-feira. Dia de arrasar, Queres. Tudo por nada. Móveis, estofados e colchões, zero de entrada, zero de juros. Som, TVs e DVDs, zero de entrada, zero de juros. Dia de arrasar, Queres. Tudo por nada. Tudo para seu Natal. Móveis, estofados e colchões, zero de entrada, zero de juros. Só neste domingo e na segunda-feira.